Tem que empurrar. A ambulância precisa ser empurrada. Só faltava essa, gente. Aí não dá, né, gente? Aí realmente... Tem que empurrar a ambulância pra ela pegar. Pegou no tranco. Iets meer zwiepen, denk ik. Ja. Ja, ik denk dat de lengte zit je niet mee, hè? Nee. Thank you.